Olá pessoal, estamos na nossa aula de número 7. Vamos ver mais um estudo de caso, agora de uma indústria também de bolachas, mas do sul do Brasil. É uma indústria de bolachas laminadas de maisena. Esta empresa deve ter pacotes de 370 gramas. Para cumprir com a legislação, o mínimo permitido de peso na embalagem é de 355 gramas, ou seja, um erro de 15 gramas. Para mais, a lei não diz nada, portanto, a indústria adotou um valor muito grande, desnecessário, mas devido ao medo de levar a multa. Nesse trabalho foram divididos em 12 subgrupos e cada subgrupo com 25 amostras. Portanto, o tamanho de cada subgrupo, 25. Esta empresa tem, então, como limite mínimo 355 gramas. E o limite máximo adotado foi 430 gramas. Há um grande desperdício. Por que não utilizar 15 gramas também como limite superior, limite máximo? Bom, vamos levantar aí as nossas cartas de controle. Pelo estudo do caso, o processo está sob controle, mas não tem capacidade. É isso que nós estamos vendo. Mais uma aula aplicando o estudo de capacidade de um processo. Mas o interessante é que descobrimos que esse estudo de caso apresentou um pequeno engano. Bom, vamos lá. Primeira coisa que nós fizemos foi levantar o teste de normalidade que o Minitab nos permite fazer. Nós fizemos isso na aula passada, bem como as cartas de controle. Para o primeiro subgrupo, tudo em ordem. Os dados apresentam normais, normalidade, uma normal gaussiana. Para o subgrupo número 2, também temos dados seguindo uma normal, anormal gaussiana. Já o nosso subgrupo número 3, visivelmente, os dados não estão apresentando uma normal gaussiana. E por quê? Vamos observar o valor numérico aqui do estudo. O p-value está em 0,017, inferior a 0,05. Tem que ser pelo menos 0,05 para corresponder a uma normal gaussiana. Bom, vamos lá, vamos seguir. Para o nosso subgrupo de número 4, também temos uma normal gaussiana. Os dados seguem uma curva normal. Nosso subgrupo número 5 também está conforme uma normal. O subgrupo número 6 também está em conformidade a uma normal. E o nosso subgrupo número 7 novamente apresentou um p-value menor que 0,05, 0,04 praticamente. O nosso subgrupo número 8 também apresenta uma normal. Já o subgrupo número 9 também não apresenta dados que seguem uma normal, muito inferior p-value 0,005. O nosso subgrupo número 10, perfeito, segue uma normal gaussiana. O subgrupo número 11 também segue uma normal gaussiana. E a número 12 também segue uma normal. Portanto, vamos tirar uma média. Pegamos os valores, tiramos uma média e na média o gráfico indica um valor normal. Então vamos tratar como os dados normais, que seguem uma normal gaussiana. Se indicasse diferente, seguiríamos por outro caminho. Temos agora todos os dados inseridos no Minitab. Temos aqui a primeira coluna, o nosso subgrupo número 1, que chamei de massa 1, subgrupo número 2, massa 2, assim por diante até o subgrupo número 12. Também fizemos uma coluna com a média dos valores das amostras e em cada coluna levantamos o nosso teste de normalidade, que já mostrei para vocês. Depois a gente dá uma relembrada ao final. E aqui, numa única coluna, coloquei todos os subgrupos com as suas 25 amostras. 12 vezes 25. Nós teremos aí 300 amostras no total para 12 subgrupos. Vejam só que nós temos aqui 300, ok? E agora, o que nós podemos fazer? Vamos levantar a carta de controle. Vamos deslocar então o cursor para Stat de estatística. Clique aqui.
desloque para Control Charts, Variable Charts for Subgroups, X bar S, nós temos número de subgrupos superior a 8. Portanto, o aconselhado é usar X bar S, como vimos em aulas anteriores. Seleciono. Vou selecionar todas as observações feitas em uma única coluna. Vejam que eu já coloquei todos os subgrupos aqui numa única coluna, então as observações para a nossa carta, né, do subgrupo já estão em coluna. Vou clicar aqui para escolher a coluna. Chamei essa coluna de massa, portanto vou escolher aqui massa, clico em massa e select ou duplo clique em massa. Está aqui o tamanho do subgrupo, é 25, mas eu posso pegar a coluna, coloquei aqui como hora, a cada hora nós vamos pegando aí 25 amostras, então a hora que clicar aqui ele vai contar aqui o tamanho do nosso subgrupo. Então clique em hora, select, está aqui hora, ou coloca 25, sabemos que o tamanho é 25. Vamos agora ver opções, clique em options, S options, parâmetros, não tem desvio, eu não tenho a média, nem o desvio padrão. Estimar, vou verificar se está em X bar, perfeito. Limites, não vou colocar mais nenhuma linha de identificação a mais dos limites padrões. Aqui a carta vai apresentar 3 sigma para mais e 3 para menos, limite superior e inferior da nossa carta de controle. Testes. Vamos escolher todos os testes. Perform all tests for special cases. Então, está aqui. Não vou colocar nada em colunas aqui. Eu poderia armazenar alguma informação, a média, o desvio padrão, assim por diante. Não vou colocar. Vou dar um OK. Outro OK. E temos a nossa carta de controle. Vejam só. Este estudo de caso era para ser um estudo de caso em que o processo estivesse sob controle, porém a verificação da capacidade do processo ia dar que não há capacidade nesse processo, porque o intuito da capacidade era buscar trazer o limite máximo para 390 gramas ou 385 gramas, 15 gramas a mais, como é 15 a menos? 370, com 15, 385 gramas. No estudo de caso, não ocorre. Vamos checar isso aqui. Mas vejam só, a nossa carta aqui de controle está indicando que o processo não está sob controle. O pessoal que fez o levantamento cometeu um pequeno equívoco. Eu vou mostrar para vocês. Vamos mudar daqui e vou mostrar para vocês o que aconteceu. Vou fechar esta carta de controle. Não vou salvar. E vou abrir uma nova worksheet. Vamos abrir Open Worksheet. Vou abrir esta segunda worksheet em que eu coloquei todos os dados do jeito que foi elaborado a tabela do pessoal. Vejam só, nós temos aqui, ó, do jeito que eles colocaram. A nossa, nosso primeiro subgrupo nessa coluna, nessa. E aqui as nossas amostras. E eles fizeram a média, a massa, para verificar a nossa normalidade, está perfeito pegar os subgrupos aqui desta maneira para verificar a normalidade. Mas eles utilizaram a opção de verificar todas as observações de subgrupo em linhas de colunas. Estas observações que estão em colunas deveriam estar em linhas. Foi isso que ocorreu. Então, se a gente for em stat, de estatística, deslocar para Control Charts, Invariable Charts for Subgroups, X bar S, nós temos aqui uma opção, ó, a outra opção, observações para um subgrupo estão em uma única linha de coluna, estão em linha de coluna, vejam só, linha de coluna, todas as observações, aqui seria o subgrupo e aqui as nossas amostras, e aqui está em coluna. Então, ó, olha o que vai acontecer. Seleciono aqui, vou selecionar as minhas colunas, então de massa 1 a massa 12, então pego aqui, seleciono todas, clico em select, e eu estou achando
que eu estou cumprindo essa exigência do software. Ele vai buscar isso aqui, ele vai buscar em linhas, mas os nossos subgrupos estão em colunas. Tudo bem, vou aqui em X-Bar Options, verifica as opções, parâmetros, estimate, no caso aqui S-Bar, limites, não vou mexer, vamos ver testes. Testes todos, tá ok. Também não vou armazenar nenhum valor ali na worksheet, poderia escolher para ele pôr valor médio, desvio padrão, não vou colocar. Ok. E ok novamente. Nós vamos ter esta carta de controle, olha só. Aqui o nosso processo está sob controle. Mas vejam, as informações foram montadas de forma errada, equivocadas. Deveríamos ter o subgrupo em linhas para o Minitab trabalhar corretamente. Bom, considerando que o processo estivesse sob controle, nós precisamos verificar também a capacidade. Mas antes eu vou mostrar o jeito que deveria ser feito. Eu fiz aqui do lado. Vamos dar uma olhada. Vou fechar aqui. Não vou salvar. Vejam só. Para fazer do jeito ideal para o Minitab trabalhar com linhas de suas observações subgrupos, eu colocarei aqui ali a massa 1, massa 2, eu chamei de hora 1, hora 2, hora 3, hora 12. Então vejam só, eu tenho 12 subgrupos aqui e a amostra 1, a amostra 2, a amostra 3, o tamanho do subgrupo. Era desta forma para ser feito. Aí você chega aqui em Stat, de Estatística, vai até Control Charts, Variable Charts for Subgroups, seleciona X-Bar S, e aí você pode fazer observação em linha de colunas. Só que vamos tirar esse massa 1, massa 2, porque eu alterei, está em hora, né? Hora 1, hora 12. Iremos pegar agora as nossas colunas amostra 1 até amostra 25, e vejam que essas colunas são as amostras, mas as observações do subgrupo estão em linha. Aí você vai selecioná-las, clique em Select. Estamos aqui com as nossas colunas inseridas e o Minitab vai verificar observação para o subgrupo em uma linha de coluna. Então, todas as observações estarão em linhas, todas as amostras em linha. Amostra 1, amostra 2 e assim por diante. Clico agora, verifico, né, as opções do X-Bar S, da nossa carta de controle, parâmetros não vou colocar nada, limites nós temos aqui, também não vamos colocar, o estimate eu pulei, verificar se está em S-Bar. Vamos verificar os testes, se estão em todos, estão... Perfeito, não vou armazenar nada. Clica OK. OK novamente. E agora nós temos a carta de controle do jeito que eu fiz numa única coluna. Só que agora, utilizando aqui as nossas observações subgrupo em linhas de colunas. Ok? Vejam só, cuidado na hora de montar no Minitab. Pode acontecer isso. E a capacidade do nosso processo? Vamos dar uma olhada. Desloque para Stat de Estatística. Desloque para Quality Tools. Desloque para Capability Analysis. E nós vamos aqui escolher o quê? Normal. Nós verificamos que o nosso processo, os dados coletados, correspondem a uma normal gaussiana. Então vamos lá. Vamos clicar em Normal. Vamos agora escolher aqui, como nós temos aqui tabelado, né, para subgrupo em linhas de coluna, vamos selecionar aqui, vamos clicar aqui dentro e vamos agora escolher aqui da amostra 25 a amostra 1, coluna que foi elaborada corretamente. Clique em Select, está aqui. Agora o nosso limite inferior, 355 gramas, não pode ser menos que 355 gramas. Limite superior, 370 mais 15, 385 gramas. Nós queremos forçar o processo, ver se o processo tem capacidade para estar trabalhando 385 gramas como limite superior. Vamos aqui em Options,
Nós temos aqui o alvo, que deveria ser 375 gramas. Vamos clicar em OK. Vamos ver aqui Estimate. Vamos escolher S-Bar. Estamos trabalhando características de uma carta de controle S-Bar, porque nós temos aí subgrupo superior a 8. Vamos dar um OK. OK novamente. E nós temos o gráfico de capacidade. Se o nosso processo tivesse capacidade, ele estaria com o centro aqui da normal gaussiana aqui no alvo, no target. Vejam que os nossos parâmetros estão aqui à esquerda da normal gaussiana. O limite inferior aqui, não temos nenhuma amostra de abaixo de 355 gramas. Ótimo, a empresa não paga multa. Mas veja só, para um alvo de embalagem 370 e um limite superior, que deveria ser de 385, nós temos muitas amostras aqui verificadas muito acima de 380, porque o fabricante, com medo, estipulou 430 como máximo. Então, o nosso processo não tem capacidade de trabalhar nesses parâmetros aqui. Vamos ter que mudar toda a especificação desse processo, tem que ser feito um trabalho aí extenso para economizar uma boa quantidade de matéria-prima. Bom, pessoal, antes de encerrar, vamos relembrar como é que se faz o teste de normalidade. Vou fechar aqui nosso gráfico da capacidade, não vou salvar. Também vou fechar este daqui, também não vou salvar. Vamos lá, vamos deslocar essas colunas que, como eu falei para vocês, do jeito que colocar aqui, está ótimo para fazer o teste de normalidade, porque em coluna, teste de normalidade, nós temos aqui o subgrupo e as amostras. Então, vamos lá. Você vai até Stat, Basic Statistics, desloque até Normally Test, vamos fazer o teste normal. Você escolhe aqui o subgrupo que ia fazer o teste normal. Vou pegar massa 1, clica aqui em massa 1, clica em Select. E agora basta apenas dar um OK. O teste é feito com Anderson Darling, que é o mais usual. Não vou mudar para outros. E vamos dar um OK. Vejam só que o nosso p-value está em 0,909. Bem acima do 0,05. Portanto, a distribuição aqui segue uma normal, a chamada normal gaussiana. Bom, pessoal, eu vou encerrando por aqui e até a nossa próxima aula.